Oi, everyone! How are you? Fine! I am Teacher Ana Cláudia, professora de inglês da Escola Municipal João Salto. Estou aqui hoje para nós fazermos juntos a aula 7 do dia 27 de agosto dos nonos anos. Let's study English, nonos anos. Vamos lá? Olha, primeiro, então, anotem o que nós vamos fazer hoje, tá? Então, é a página 7, exercícios 4 e 5. Página 8, exercícios 1 e 2, página 9, exercício 4, e a tarefa, a página 14, exercício 1, e a página 15, exercício 3, certinho? Vamos lá então, vamos começar. Começando aqui da página 7, que nós vamos completar a conversa com aquilo que falta, certo? Então, primeiro aí, olha, começou: Are you having a good time in England? Então faltou Are. Depois, Yes, I am having a great time so far, especially yesterday. Faltou I am having, certo? Are you having a good time? Quer dizer, você está se divertindo? Depois embaixo respondeu I am having a great time. Eu estou me divertindo, tá? Depois embaixo. What did you do yesterday? Faltou o did por ser uma pergunta no tempo passado. O que você fez ontem? Depois, perguntou de novo. Did you play games in the arcades? Então, você jogou boliche? Então, como é uma pergunta no tempo passado também, a gente tem que usar o auxiliar do tempo passado, que é o did. Aí respondeu, Yes, we did. Sim, nós jogamos. Depois embaixo, what have you done today? O que você tem feito hoje? Agora nós já vamos mudar o tempo. Nós estamos usando aí o present perfect com o have e com o particípio passado. Então, aí faltou o have, tá? What have you done? Aí falou, I haven't done very much today. Eu não fiz muita coisa hoje. Então, é o have no na forma negativa. I haven't done. Depois embaixo. I've bought some present and now I've met you. Então, eu comprei alguns presentes. Eu tenho comprado. Então, aí faltou o verbo pre, é, comprar, que é o bought. E eu tenho encontrado você. Ou eu encontrei você. Faltou o have aí. Só que, como tem o apóstrofe, a gente sabe que é o have abreviado. Então, fica só o V e o E. Tá bom? Agora nós vamos para o 5, o próximo. O que o Jack fez ontem? Escreva três frases no passado, certo? Então vamos ver lá. Lembrando: passado simples. É aquele que a gente tem os verbos regulares e os verbos irregulares, né? Verbos regulares, aqueles que tem final ED. Verbos irregulares são aqueles que a gente precisa consultar, porque cada um tem uma forma, né? Esses daí a gente não vai usar auxiliar nenhum. Então, só vai mudar o verbo, tá? Porque é o passado simples. Então, vamos ver alguns exemplos aí. He went to Scaraboo. Ele foi para Scaraboo. Letra B, he visited the seafront, ele visitou o seafront. Depois letra C, he played games in the arcade, ou he went bowling. Quer dizer, ele jogou jogos ou ele foi no boliche, certo? Então, são frases aí, exemplos de frases no passado simples. Agora, o que ele tem feito hoje? Escreva três frases no presente perfeito. O que, que tem que mudar aí dessas três que a gente fez agora? No present perfect, a gente tem que usar o have ou o has. Como é sujeito he, que é ele, todos vão ser has. Sempre he has. E depois nós vamos usar o verbo no particípio passado. Então é o verbo mudado também. Então vamos ver aí exemplo. He has spent the day in New York. Ele passou o dia em New York. He has bought some presents. Ele comprou alguns presentes. He has met Rebecca. Ele encontrou Rebecca. Então, essas três aí são no present perfect. Agora, nós vamos para a página 8. Primeira coisa, nós vamos colocar essa conversa na ordem correta. Ela está fora da ordem, nós vamos pôr na ordem certa, tá? Aonde que ela começa? Ó, na letra E. Então, nós vamos colocar a letra em cima aqui. A sequência vocês vão colocar aqui em cima, tá? Então, primeiro letra E. Ó. Have you been to London, Jack? Você já esteve em London, Jack? Em Londres? Aí, continua na letra C. Yes, I have. I went there before I came to York. Sim, eu estive. Eu fui lá antes de vir para York. Agora a próxima é a letra A. It's very different from York, isn't it? Did you like it? É muito diferente de York, não é? Você gostou? Aí a próxima é a letra H. I love it. I thought it was great. Eu amei. Eu achei ótimo. Né? Eu achei legal. A próxima, letra F. What did you see? O que você viu? Aí a próxima é a letra B. Oh, the of things, coisas normais. The Tower of London, Buckingham Palace, the National Gallery. Então ele contou tudo aquilo que ele viu, né? A Torre de Londres, o Palácio de Buckingham e a Galeria Nacional. Depois dessa, então, letra B, nós vamos para a letra G. Continua na G. And which of those did you like the best? E qual desses você gostou mais? Aí termina como? Letra D de dado. Oh, I think my favorite was the tower. Oh, eu acho que o meu favorito foi a torre. Então, a sequência aí certinha ficou: E, C, A, H, F, B, G e D. Certinho? Agora vamos para o número 2, exercício 2. Complete conversa sobre cinema e livros, filmes e livros. Então vamos ver lá. Have you seen the journey? Então aí faltou o have, ó, present perfect. A gente sempre, quando for presente perfeito, a gente tem que usar o have ou o has. Como é sujeito you aí, a gente usou o have. Aí respondeu: Yes, I have. Sim, eu vi. Agora, when did you see it? Quando você viu? Agora já é passado simples, então a gente usa o auxiliar did. I saw it about a month ago. Eu vi há mais ou menos um mês atrás. Então é o verbo ver aí no tempo passado, que é o só. Depois, did you like it? Você gostou? No, I didn't. I thought it was bad. Não, eu não gostei. Eu achei que foi ruim. Daí vem diálogo B. Have you read Moby Mob Dick? Você leu o Moby Dick? Yes, I have. Sim, eu li. When did you read it? Quando você leu? I read it about a year ago. Eu li há mais ou menos um ano. Did you like it? Você gostou? Yes, I did. I thought it was great. Sim, eu gostei. Eu achei legal. Agora nós vamos lá para a página 9. Olha, atenção, nesse aqui. A gente vai usar as frases que estão aqui quase prontas e nós vamos colocar nos dois tempos diferentes, no presente perfeito e no passado simples. Essas que estão na primeira parte aqui, a gente vai colocar no passado simples. As que estão para cá, nós vamos colocar no presente perfeito. Então, quando for passado simples, é só o verbo. Quando for presente perfeito, aí tem que ter o have ou o has, né? Nesse caso, como é he, she, só vai ser o has. E depois o verbo no particípio passado. Então vamos ver aí. Primeira frase, letra A, he has written a lot of popular songs. Ele escreveu muitas músicas populares. Gilberto Gil. Daí letra B, he scored many brilliant goals in his career. Ele fez muitos gols brilhantes em sua carreira, que é o Tostão. Então aí é tudo passado simples. Letra C. She made many famous movies. Ela fez muitos filmes famosos. É a Marilyn Monroe. Também passado simples. Depois Jane Austen, ela escreveu livros de sucesso. She wrote successful books. Então, aí também uma frase no tempo passado simples. As frases que nós vamos fazer agora do lado de lá vão ter que ter o has porque é presente perfeito. Então, começa aí, ó, letra F. KK. He has scored many brilliant goals in his career. Ele fez muitos gols brilhantes em sua carreira. Depois, Nicole Kidman, que é uma atriz. She has made many famous movies ela tem feito, ela fez muitos filmes famosos. E J.K. Rowling, ela escreveu livros de sucesso. She has written successful books. Ok? Agora, nós vamos para o nosso homework, para a nossa tarefa. Então, olha, a tarefa é a página 14, exercício 1 e a página 15, exercício 3. Então nós vamos começar pela página 14, número 1. Complete com o for ou o since. Lembrando quando que a gente usa o for e quando que a gente usa o since. O for significa durante, né? Indica sempre período de tempo. E o since significa desde, indica sempre início de uma ação, sempre o começo, não é o desde? Então é dali para frente. Então o for é durante e o since é desde. Então, olha, uma, uma dica para a gente né, conseguir completar isso aí corretamente, sempre observem o final de cada frase para ver se cabe um ou outro. Por exemplo, ó. Mais ou menos 18 meses, que é essa aqui, about 18 months. Mais ou menos 18 meses, cabe o for ou o since? É o for, né? Durante mais ou menos 18 meses, porque é um período de tempo. Depois, the beginning of last year, o começo do ano passado, é desde o começo do ano passado. Então, aqui vai caber o since. E depois vocês vão vendo os outros, mesma coisa, ó. I was a little kid. Eu era uma criança pequena. Desde que eu era uma criança pequena. Então aí é o since também. Depois embaixo, ó, 20 years indica período de tempo. Então é o for. E assim sucessivamente, vocês vão vendo, ó. September, né? Desde setembro. Depois, a long time, que é um longo tempo durante um longo tempo depois embaixo ó years que são anos durante anos desde que o ben foi para montana ó since ben went to montana depois last tuesday que é terça-feira passada desde terça-feira passada e o último aí ó mais ou menos 10 anos 10 eh, dias indica o que? período de tempo então, é o for, durante mais ou menos 10 dias, tá? E vamos para o último agora, que é o exercício 3 da página 15, que nós vamos circular a forma correta de cada verbo. Então, vocês vão ver se é correto usar o passado simples ou o presente perfeito. Lembre, para ser passado simples, tem que ter ações que já aconteceram, coisas acabadas. Para ser presente presente perfeito, tem que ser coisas que começaram no tempo passado e continuam até hoje. Tá? Então, por exemplo, na A, vai ser Did you see ou Have you seen? Tá? É Have you seen, circulou. Depois, na B, é stayed ou é have stayed? Olha, tem uma dica aí na, na B, que é o last. Sempre que tiver o last, quer dizer que é passado. Passado simples não pode ter have e nem has. Então, é o verbo sozinho. Letra B é o stayed. E aí, vocês vão fazendo a mesma coisa com os outros, vendo se eu vou usar na C, é didn't do ou é haven't done? Na D, é did ou é has done? e vão circulando qual é a correta de cada um, tá bom? Pessoal, então é isso. Vejo vocês na próxima lição, no nos anos. See you, bye-bye.